Bom dia, bom dia, bom dia, povo de Deus, como vocês estão? Estamos aqui para mais um dia compartilhar da palavra de Deus, mais um dia para convidarmos o Espírito Santo a se fazer presente. Então, neste momento, convide ele dizendo bom dia, Espírito Santo. És bem-vindo para mais esse dia. És bem-vindo na minha vida, na minha casa, na minha família e aonde quer que eu for. Me guia, me conduz e me direciona, conforme a vontade de Deus para a minha vida. Bom dia, Espírito Santo. Bom, a mensagem que Deus ministrou ao meu coração nesta manhã se encontra em Êxodo, capítulo 15, onde aqui vai contar, né, relatar o cântico de Moisés, né? E o contexto é o povo de Israel, os israelitas. Moisés e Arão tinham acabado de atravessar o Mar Vermelho, e o Senhor tinha fechado na hora que os egípcios começaram a passar e as águas o encobriram, eles se afogaram e afundaram e morreram. E eles tinham acabado de receber esse livramento, tinham acabado de vivenciar esse milagre. E aqui no capítulo 15 eles vão cantar ao Senhor. O verso 1 começa dizendo: Então Moisés e os israelitas entoaram este cântico ao Senhor e começaram a cantar, começaram a entoar. E eu gostaria de trazer para nossa reflexão alguns versículos desse cântico, mas eu recomendo que você leia Êxodo 15. Eu achei muito lindo essa canção, eu achei muito linda a forma como eles se expressaram mediante aquilo que eles acabaram de viver. No versículo 2 diz assim: O Senhor é a minha força e a minha canção, Ele é a minha salvação, Ele é o meu Deus e eu o louvarei. É o Deus de meu pai e eu o exaltarei. A primeira frase diz: O Senhor é a minha força. O que isso nos traz entendimento é que tudo o que eles passaram não foi pela força deles, sabe? Foi desde o início, foi o Senhor. Desde o início foi a mão do Senhor. Desde o início foi Deus fortificando e fortalecendo eles, e dando ousadia, dando coragem, mandando ir e falar: vai até o faraó e faça isso, vai até os conselheiros e faça isso, vai até o faraó e fala isso, aí volta e fala aquilo, vai, sabe? Então a gente consegue ver que nessa história, nessa travessia, nessa trajetória que eles tiveram desde sair do Egito até atravessarem o mar, foi a mão de Deus sobre a vida deles. E aqui eles estão reconhecendo: o Senhor é a minha força. Porque se não fosse Deus na vida deles, Arão e Moisés não teriam tido coragem de chegar até o faraó e falar tudo o que eles falaram. E, sabe, ser usados para liberar, né, as pragas, as 10 pragas que aconteceram. Foi Moisés e Arão que chegaram diante do faraó: o Senhor está dizendo para o Senhor deixar o povo dele ir e adorar, mas se não, ele mandará a praga e ele matará os primogênitos, e é rã, e é mosca, e é piolho, e é o que for. E eles foram, porque Deus é a força deles. Eles atravessaram o Egito, eles fugiram do Egito, na verdade, foram para o deserto pela força de Deus, porque eles não tinham condições, sabe? Força física para você ficar caminhando no deserto, caminhando, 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 comendo pão sem fermento, sabe? Sem recursos, sem água. Chega um certo momento aqui que eles vão a um certo lugar e eles não encontram água. E a água que eles encontram é amarga. Então imagina como foi difícil. Mas o Senhor os fortaleceu. O Senhor foi a força deles. E aqui eles estão reconhecendo: o Senhor é a minha força. Sabe por quê? Porque se não fosse a mão de Deus sobre a vida deles, eles não teriam vivido o que eles viveram. Eles não teriam chegado aonde eles chegaram. E da mesma forma é nas nossas vidas. Sabe? O Senhor é a sua força. Se não fosse a mão de Deus sobre a sua vida, onde você estaria hoje? Você já teria desistido há muito tempo. Várias vezes você pensou em desistir. Várias vezes as coisas vieram contra a sua vida, tentando te fazer parar. Mas é pela graça do Senhor, e é porque a mão dele está sobre a sua vida, que você está aqui hoje. Porque o Senhor tem sido a sua força. Talvez coisas que você não conseguiria fazer com o próprio braço, o Senhor te fortaleceu e você conseguiu fazer.
Mas não pela sua força, mas é porque Deus é a sua força. E maior é Deus que está dentro de nós do que aquele que está no mundo, do que as dificuldades que estão lá fora, do que as barreiras, do que os problemas. Então que, assim como Moisés e os israelitas, a gente também possa dizer: o Senhor é a minha força. Porque coisas que eu não seria capaz de fazer, eu fiz. Porque o Senhor esteve comigo. E o Senhor é a minha força. Aqui diz, e a minha canção, ou seja, ele é o motivo de eu estar alegre, de eu estar cantando, de eu estar feliz. Eu poderia estar no fundo daquele mar, como os egípcios. Eu poderia estar ali junto com eles, mas o Senhor olhou para nós com graça. Abriu o mar para que nós passássemos em terra seca. Você já imaginou isso? Você passar em terra seca, no meio do mar. Você olhar na esquerda, ter uma coluna de água assim. Você olhar para a direita, ter outra coluna de água. Você olhar para baixo e ver que em meio às águas você está caminhando em terra seca. Então, Jesus, Deus, muito obrigado. Porque tu és o motivo de eu estar aqui cantando, né? Como é o caso deles. Tu és o motivo de eu estar aqui entoando cânticos a ti. Então, Jesus, tu és o motivo da minha canção. Sabe, tu és o motivo de eu estar alegre, de eu estar feliz, de eu estar aqui hoje. E que seja assim nas nossas vidas. Sabe, que hoje nós possamos falar para Deus: Senhor, tu és a minha força e a minha canção. Tu és o motivo da minha alegria, tu és o motivo da minha existência. Tu és a razão de eu estar alegre, de eu estar cantando, de eu estar vivo. Então o Senhor é a sua força, o Senhor é a sua canção. Ele é o meu Deus e eu o louvarei. Ele é o Deus de meu pai e eu o exaltarei. Mas à frente, no verso 9 diz: o inimigo se gloriava. Eu os perseguirei, os alcançarei, dividirei o despojo e os devorarei. Com a espada na mão eu os destruirei. Verso 10: mas enviaste o teu sopro e o mar os encobriu. Afundaram como chumbo nas águas volumosas. Aqui conta, né, quando eles estavam sendo perseguidos, desde quando eles estavam no Egito até a saída deles, né, até esse êxodo deles. E eles foram muito perseguidos e o inimigo se gloriava, sabe? Nós vamos pegar eles, nós vamos matá-los e vamos destruí-los. Mas o Senhor fez com que os inimigos deles afundassem como chumbo nas águas volumosas. O povo de Israel passou. E quando os egípcios vinham passando logo em seguida, as águas se fecharam. E eles afundaram. E eles foram encobertos pelas águas. Sabe o que, que Deus está dizendo assim para nós, através dessa passagem? É que pessoas têm tentado entulhar os nossos pés. Pessoas têm nos perseguido, pessoas têm tentado nos matar. Matar os nossos sonhos, matar a nossa esperança, destruir a nossa fé. Mas o que Deus nos mostra através do que ele fez com os israelitas é que ele é maior. Que ele está nos vendo. Que ele nos guarda e que ele vai nos livrar. Sabe? Foi lindo o que Deus fez na vida deste povo. Eles estavam sendo perseguidos, eles estavam a pé, talvez com os camelos, mas eles vieram com carroças, com grandes exércitos egípcios para tentar, e eles poderiam alcançar aquele povo. Eles poderiam ter nem chegado a atravessar e sido alcançados pelos egípcios, mas a mão do Senhor foi poderosa sobre a vida deles. E o que Deus está nos dizendo é: assim como eu livrei o meu povo da mão dos egípcios, eu livrarei você do que quer que esteja te perseguindo. Eu livrarei você da peste perniciosa, eu livrarei você do laço do passarinheiro, eu livrarei você de tudo aquilo que vem para te afligir, para te desanimar, para matar os seus sonhos, para entulhar os seus poços. Eu livrarei você. Sabe, no verso 11, continua: quem entre os deuses é semelhante a ti, Senhor? Quem é semelhante a ti, majestoso em santidade, terrível em feitos gloriosos, autor de maravilhas? E aqui a gente começa a refletir, sabe? Quem é igual ao Senhor? Sabe? Quem é como o Senhor que faz um povo passar em terra seca mediante a um mar? Quem é semelhante ao Senhor para livrar o teu povo
das mãos do inimigo, para fazer os seus inimigos afundarem como chumbo em águas volumosas. Quem é como o nosso Deus, majestoso, grande, poderoso, invencível, infalível? Quem é como o nosso Deus? Que você possa pensar nisso nessa manhã. Quem é como o seu Deus? Sabe, Deus pode fazer grandes coisas. Deus, ele é majestoso. Deus, ele faz grandiosas coisas. Ele é maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, príncipe da paz. Ele é o alfa, ele é o ômega, o início e o fim. Ele é tudo isso. Então, quem é como nosso Deus? Que você possa pensar nisso quando o desânimo bater, quando vier coisas para tentar te parar. Sabe, quando os inimigos vierem te perseguir, te oprimir, tentar matar os seus sonhos, você possa pensar, quem é como o meu Deus? O meu Deus fez o teu povo passar em terra seca em meio ao mar, então é esse Deus que vai vir ao meu encontro e vai me socorrer. Então pense, quem é como nosso Deus? Não há ninguém. Deus é santo, incomparável, não há outro como ele. E este povo, após vivenciar esses milagres, eles estavam dizendo isso, quem é como nosso Deus? Quem é capaz de abrir terra seca em meio ao mar? Quem é capaz de fazer água brotar da rocha? Quem é capaz de fazer o maná cair do céu? Quem é como o nosso Deus que faz grandes maravilhas? Sabe, que você possa olhar para a sua vida hoje e pensar, quem é como meu Deus? E começar a refletir aquilo que Deus fez na tua vida. Aonde você chegou hoje e a mão do Senhor te sustentando e pensar, quem é como meu Deus para fazer isso? Quem é como meu Deus para fazer cego enxergar, paralítico andar, enfermidades sumirem num estalar de dedos, num piscar de olhos, numa mistura de saliva com barro? Quem é como meu Deus? Sabe, que nós possamos meditar nesta manhã. No verso 13 ainda diz, com o teu amor conduziste o povo que resgataste, com a tua força tu o levas à tua santa habitação. E o que nós podemos refletir acerca de tudo isso é, o capítulo 15, ele tem como título o Cântico de Moisés, mas em outras palavras, nós poderíamos colocar como o hino da vitória, porque foi grande a vitória que este povo recebeu, foi grande o livramento que Deus os deu. Então aqui eles estão entoando o hino da vitória, nós atravessamos, o Senhor nos ajudou, o Senhor cumpriu a tua palavra, o Senhor está conosco, o Senhor tem nos guardado, o Senhor tem nos protegido, então vamos entoar o hino da vitória. E como aquela canção, quando estiver frente ao mar e não puder atravessar, chame este homem com fé, só ele abre o mar, não tenha medo, irmão. Não tenha medo. Quando você enfrentar situações onde você vê, talvez não seja possível, talvez você não consiga enfrentar, talvez você não tenha resposta, já talvez não tenha mais solução. Chame quem pode resolver. Clame a quem pode realmente te ajudar. E essa pessoa, e esse alguém, é Deus. Quando você estiver frente ao mar e não puder atravessar, chame Deus, ele virá ao teu encontro, ele fará o mar se abrir, ele fará os desafios cessarem, as turbulências, as tempestades cessarem, para que você possa passar em terra seca, atravessar, chegar ao outro lado e entoar o hino da vitória. Eu não sei o que você tem enfrentado, eu não sei as lutas que você tem se deparado na sua caminhada, mas creia que Deus vai te fazer atravessar. Você vai chegar ao outro lado, porque essa foi a ordem liberada ao teu respeito. Você vai chegar do outro lado e você vai entoar o hino da vitória. Então que nesta manhã você possa, sabe, falar com o Senhor, chamar por ele, clamar a ele. E como a canção, quando estiver frente ao mar e não puder atravessar, chame este homem com fé, só ele abriu o mar. Não tenha medo, irmão, se atrás vem faraó, Deus vai te atravessar e você vai entoar o hino da vitória. Você vai entoar
o hino da vitória. Você vai atravessar esse momento de turbulência, de tempestade, de perseguição, de opressão que você tem enfrentado. Você vai atravessar a enfermidade. Você vai atravessar as crises financeiras, emocionais, sentimentais. Você vai atravessar o que for preciso, porque Deus está com você. Porque Deus é a sua força, Deus é a sua canção e não há nada que se compare a Ele. Então você vai atravessar o que você está enfrentando. A vitória vai chegar na tua casa. Você vai entoar o hino da vitória. Não importa qual seja o cenário hoje. Deus está com você. Deus é com você. E Ele vai à frente das tuas lutas. Ele vai à frente da tua batalha. E Ele está dizendo, você vai atravessar. Assim como eu dei vitória ao meu povo, eu dou vitória a você. E você vai entoar o hino da vitória. Que essa palavra fale ao seu coração. Que independente do que você esteja passando hoje, você possa enxergar que a vitória está logo à frente. Que a vitória está por vir. O que seriam dos grandes navegadores, dos grandes marinheiros, sem as grandes tempestades? O que seriam dos grandes guerreiros, sem as grandes guerras, batalhas? O que seria do povo de Israel, sem a perseguição, a opressão? E os desafios que eles tiveram que enfrentar até alcançar a vitória. Então entenda, não há vitória sem luta. Você vai passar por momentos difíceis, talvez você já esteja passando. Você vai passar por dificuldades. Talvez você tenha que atravessar a tempestade. Mas creia que a tua vitória vai chegar. Pois não há vitória sem luta. Você vai entoar o hino da vitória. O milagre vai chegar na tua casa. A cura vai chegar na tua casa. A restauração do seu casamento vai alcançar a tua casa, a tua família. Os teus filhos serão resgatados para Jesus. A tua família conhecerá a Jesus. Sabe, aquilo que você tem tanto buscado, aquilo que você tem tanto clamado, tanto orado, Deus vai trazer vitória. Mas persevere, clame, busque e creia que não importa o cenário, o meu Deus me dará a vitória. Então, essa foi a mensagem que Deus ministrou ao meu coração nesta manhã, que nós possamos crer nessa palavra e crer que entoaremos o hino da vitória. Que você tenha um excelente dia, que Deus te abençoe e te guarde aonde quer que você for. Um grande beijo e até amanhã.